Life is full of confusion. Confusion of love, passion and romance. Confusion of family and friends. Hey, baba pamento só. Lama inglês aí. Admitir que tava assim, a minha família, e minha família tudo vai casa. Entendi. Essa aqui da. E não sabe bom bom como assim. A mirabo cana 30 e boa comida lenda. Anto lenda bira bisabo. Hey, come by. Me a wack boy era com Kimberly. Deus, get over the puppy. E abo bira contestar. Si, Zoe Zoe. Passou turpia essa tina zoai. E por canga vai rir pegar o bira de ser. Bam, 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 bam. Big! Aceitou um caso, não? Outro caso aceitar, sua. O meu ator é esse fogo, né? Bravo, não. Tu ouves esse fogo. Você me sanou? Tende, I object to violence because when it appears to do good, the good is only temporary. The evil it does is permanent. Papia, papiamento! Papia, papiamento! Mas eu vou começar a cansar, me calma, brother! Vou ter que cansar! Where is it? Where is it? Bisabi! Bisabi! Minha mirabo cana 30 e boa comida lenda, ando lenda bira bisabo. Hey, como vai? Minha wagua era com Kimberly. Deus vou get over the coffee e a boa contestar. Zou, zou, a sombra, turpieza, tinso suai. Depois a mirabo cana vai, dentro da cantina, tabasque. A puta bota último ainda com a mira 30 e dena. Beware of how you judge. The measure you use will be used against you. Que tu vai com o spiritual coaching, blá, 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 blá. Por do meu trabalho, aparentemente vou ser uma estrela. Ah, vou ser de slá! Pra bom motivo! Pra bom falta! Me body! Me brother! Sua culpa tá weak! Ante tá assim, dolor! É verdade? Me tá avisando, brother. B! Mac! B! Mac! B! Mac! Isso é blif! Mac! Vou começar a cansar. Vou começar a cansar, me ver de cuero! Me diga a minha, botar me diga a minha. Eu também digo a minha. Mas a parte mais sagrada, não, Michael, que é bem. Atende comigo. Entre amigo e boelho vai fácil. Se é boa da pápia, ou me dá para o pápia. Você quer que eu um sapato. A ver, um aqui. Sério, Mac? Como é que tá a patina? Não tá bom? Turcoso, que tentava dar pra nada? Não, Mac. É injusto! Me põe na burrada, pessoal! Incrível, Mac. Posso ir um bom dia? Curva bom? Não. Não, mano. Sempre tem Mac. Um dia. Case closed. Como vai que caso? Quase tempo que está closed?
Vai. Porque pisa? Tem? Sim. Pisa pra ver. Papel! Sério. Ah!